um livro sobre história e religião que ficou pronto há pouco tempo e, como qualquer produção científica, deu muito trabalho para ser concluído, mesmo feito por um estudioso exemplar. Foi muito difícil, né? Eu posso falar isso porque eu estive com ele, né? No dia a dia, vendo o cansaço dele, né? Às vezes eu olhava assim, né? Da sala, no quarto onde ele fica estudando, que dá bem em frente, eu via ele, sabe, super cansado. Eu falava, Lê, descansa um pouco. Ele falava, não dá, não posso, né? Eu dito para a pessoa que vai me ajudar a escrever, depois a gente revisa, depois faz o processo final, a redação final. Nesse processo, a maior parte do tempo, quem me ajuda é minha mãe. Quando nasceu, Leandro teve 3 paradas respiratórias e ficou tetraplégico, o que afetou a fala e o sistema motor, mas não comprometeu o sistema cognitivo, a capacidade dele aprender. A fisioterapeuta Isabel Cristina tratou e acompanhou a superação de Leandro bem de perto. Tudo no Leandro é muito emocionante, porque foi assim quando ele era pequeno. Depois dos anos, ele aprender a ler e escrever já foi uma outra vitória, né? E depois, né, ele querer fazer faculdade, os pais poderem acompanhá-lo, né? É tudo lindo isso. A Cleonice, mãe do Leandro, sempre esteve ao lado do filho para o ajudar a vencer as barreiras que a vida colocou em seu caminho. Ele sente muitas dores por ficar a maior parte do tempo na mesma posição, sentado na cadeira. Por isso, Cleonice está sempre lá, inclusive no dia a dia da faculdade. Então eu fui fazer o mestrado junto com ele. Então eu assisti todas as aulas, participava das aulas, de todos os colóquios, dos seminários, né? E exatamente para estar escrevendo tudo que era importante na aula para ele. Aí chegava em casa e lia, olha, anotei isso, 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 isso. Se você perguntar para mim o que você mais gosta de fazer no seu dia, eu gosto de sentar na cadeira e passar 3-4 horas lendo e pensar sobre o assunto que eu estou lendo, refletir mesmo. Porque eu acho que o pensamento é uma das formas que você tem de mudar a sua realidade. O livro, intitulado Juan Diego, Modelo Indígena de Santidade Branca no México do século XVII, é resultado da tese de mestrado de Leandro em Ciência da Religião. Que foi editada, tudo direitinho, e foi transformado em livro. Foi lançado dia 3 de outubro no Museu de Antropologia do Vale do Paraíba. Mas Leandro não parou por aí. Ele quer ir ainda mais longe. Se Deus quiser, a livre docência, que é o último grau que um pesquisador pode chegar. E meu desejo mesmo é prestar concurso em uma universidade. Se Deus quiser, me tornar uma referência na minha área. Leandro diz que os obstáculos não são empecilho para quem quer atingir seus ideais. O sonho, você pensa como algo distante, fica parado esperando acontecer. Quando você transforma esse sonho em objetivo, você começa a concretizar na tua cabeça e no seu coração maneiras de você chegar e finalizar o caminho, realizando aquilo que você quer.